Os integrantes da Associação dos Surdos de Pato Branco registram uma foto histórica, logo após o descerramento da placa inaugural realizada pelas lideranças presentes no evento de inauguração do Polo de Educação de Surdos. Durante as falas, a explicação. O polo é resultado inicialmente da criação da Associação dos Surdos e, na sequência, da implantação de um clube de Rotary satélite inédito aqui. Com a participação efetiva do Rotary Clube de Pato Branco Amizade, o sonho virou realidade. E nós contamos com a parceria do Rotary Clube de Pato Branco Satélite Eduardo Ruê, que foi o primeiro clube satélite de surdos a nível mundial, e eles desenvolveram alguns eventos e que, né, foi possível angariar recursos. E hoje, esse espaço, né, com esses recursos e com o apoio do município, com a cedência do espaço, nós conseguimos realizar esse sonho mesmo. A participação do poder público foi decisiva para vencer aspectos burocráticos e na reforma do espaço. Foi bastante burocrático, tinha bastante detalhes pequenos, assim, em questão de documentação mesmo. A gente conseguiu, agora houve a cedência desse espaço para a Associação dos Surdos, né? Que agora sim, de forma efetiva e prática, poderá oportunizar, né, esse ensino de Libras, bem como as atividades da Associação dos Surdos, nesse espaço agora que foi cedido para a Associação. Com o auxílio do intérprete André Gabriele, a presidente da Associação dos Surdos de Pato Branco, Jennifer Guerra, falou da conquista. Antes era um período de luta, né? Agora, daqui para frente, então, período de conquista e de desenvolvimento. Quem pode usufruir disso aqui? Comunidade surda, as crianças, cursos de Libra, para ir aprendendo, né? Adolescentes, famílias. Então, todos os amigos podem convidar e participar aqui também. Parte do material a ser usado já está disponível, mas ainda não há material didático especial para o polo bilíngue. Neste sentido, as professoras Mirélia Frausino Vogel, mestre em Educação de Linguagens, e Aline Brancalione, professora surda, ambas da UTFPR, estão criando material especial para o polo bilíngue. Nós estamos, né, a tentativa e o empenho, a motivação de construir, né, para já começar a usar aqui, tá? Um material próprio bilíngue. O local vai servir também para a sede da Associação dos Surdos de Pato Branco, inclusive para guardar os troféus já conquistados por seus membros em muitas competições.